todos bem-vindos a mais um vídeo. E dessa feita eu descobri, por indicação do amigo, né? Amigo Magro Borim, restos de uma construção de uma casa feita de pedra. Não sabemos bem o ano que foi construída, mas vamos analisar bem os detalhes dessa construção aqui, que é bastante peculiar da época, né? Olha só como é os detalhes. É uma construção, uma casa antiga, toda feita de pedra. Então esse registro para você.